O que é o que é? Louvor. A ele todo som de todos nós, a ele em todo tom e em toda voz, cantem glória. Turminha, tudo bom? Vocês já estavam aí? Desculpa, eu tava ouvindo Resgate antes da nossa aula. Bom, mas então a gente precisa começar, né? O nosso tema de hoje é louvor. O que é louvor, você sabe? Para explicar para vocês, eu vou contar uma história lá do livro de Atos da Bíblia. História de Paulo e Silas. Paulo e Silas eram homens de Deus. E eles andavam por aí pregando a palavra de Jesus. E aí eles chegaram em uma cidade e eles não foram muito bem recebidos. Porque o que aconteceu? Tinha uma mulher, uma escrava, que estava com um espírito dentro do corpo dela. E era um espírito de adivinhação. Era um espírito que adivinhava o futuro. Pois é. E aí, Paulo expulsou esse espírito da mulher. Só que as pessoas que eram donas dessa escrava não gostaram nada do que Paulo fez. Sabe o que elas fizeram? Mandaram Paulo pra cadeia. Porque eles pegavam e usavam essa escrava, que tinha esse espírito de adivinhação, pra falar do futuro das outras pessoas. Então você ia lá, eles pegavam um dinheiro, conversava com a escrava e ia embora. Tirou o lucro dos caras, tirou o dinheiro deles. Eles ficaram muito bravos. Mandaram Paulo e Silas pra prisão. Pois é. Você acha? Porque eles estavam fazendo a vontade de Deus. Porque eles estavam pregando a palavra de Deus e tiraram um espírito ruim do corpo de uma mulher. Pois é. Mas enfim, Paulo e Silas foram pra cadeia. Enquanto eles estavam lá, eles estavam com os outros presos. E eles começaram a louvar ao Senhor. Eles começaram a cantar, eles começaram a falar de Deus. E teve um grande terremoto. Pois é. Teve um terremoto enorme e as portas da cadeia abriram. Sabe o que eles fizeram? Saíram correndo. Eles ficaram lá. Sentaram e esperaram. E falaram para os outros presos: vamos todos ficar aqui. A gente não precisa fugir. Todo mundo ficou lá. Quando o carcereiro, que era o segurança líder lá da cadeia, chegou, ele chegou super preocupado. Meu Deus do céu, todos os presos vão ter fugido. E agora, o que eu vou fazer? A hora que ele chegou lá, tava todo mundo lá. Paulo falou: calma, estamos todos aqui. E aí, o carcereiro ficou tão feliz, com o exemplo de Paulo e de Silas que ficaram lá, que perguntou pra eles: como é que eu sou salvo? Como é que eu tenho uma vida igual a de vocês? E aí eles falaram que era só o carcereiro aceitar Jesus no seu coração, como seu Senhor e Salvador. Legal, né? Mas espera, o que isso tem a ver com louvor? Louvor não é cantar lá na igreja? Será que é só isso? Não é. Louvor é toda a nossa vida. Louvor é o exemplo que a gente dá. É a vida que a gente vive e que agrada ao nosso Deus. Então louvor não é só cantar lá na igreja, não é só cantar músicas para Deus, como muita gente acha. O louvor é a nossa vida. É quando a gente faz as coisas demonstrando o amor de Deus, demonstrando que a gente também ama a Deus. Então, quando a gente escuta as pessoas com atenção, quando a gente ajuda o próximo, quando a gente demonstra amor, quando a gente fala do amor de Deus para as pessoas, quando a gente obedece os nossos pais, tudo isso é uma forma de louvor a Deus. É o exemplo da nossa vida, que segue o exemplo que Jesus deu pra gente na Bíblia. Isso é o louvor. A gente fala lá na igreja, às vezes, o grupo de louvor, que é o grupo de música. E eles também são uma forma de louvor a Deus. Cantar também é uma forma de louvar a Deus. Como eu tava fazendo aqui no começo, ouvindo a música do Resgate. Desculpa, pessoal, me distraí aqui. Mas não é só isso. Não é só cantar. Não é só demonstrar da boca pra fora. É viver. A nossa vida é um louvor a Deus. A nossa vida tem que ser um exemplo do amor de Deus.
porque a gente conhece a verdade. Lembra? A gente falou sobre a verdade. A gente conhece o amor maior de Deus e a gente sabe o que é certo. A gente tem a Bíblia que ensina pra gente o que é certo, o que é errado e como a gente tem que viver. Então louvar é isso. Louvar é quando a nossa vida, quando nós e tudo que a gente faz são em amor a Deus. A gente vive em louvor a Deus o tempo todo. E as pessoas enxergam que tem alguma coisa diferente na gente, sabia? As pessoas percebem que tem alguma coisa tem ali dentro de você. Às vezes elas perguntam, nossa, você é diferente? O que que acontece? Você fala, Jesus. Jesus que mora no meu coração. Que me faz ser uma pessoa cheia de amor. Então tudo o que a gente faz, todas as nossas ações, todos os nossos pensamentos e tudo que passa pelo nosso coração, tudo isso é para louvor do nosso Deus. Tudo isso é porque a gente ama o nosso Deus, porque a gente vive em amor e com o exemplo de Jesus. Legal, né? Então é isso que é o louvor. É mais do que uma música. É mais do que tocar um violão, tocar a bateria, tocar o saxofone, tocar um instrumento ou cantar no microfone lá na frente na igreja. É mais do que pregar ou falar do amor de Deus. É a nossa vida e tudo o que a gente é que tem que ser e existir em louvor ao nosso Deus. Legal, né? Eu também acho. Então agora vamos pro nosso versículo do dia e na sequência a gente ora, vamos lá? Então o nosso versículo do dia tá no livro de Salmos, capítulo 147, versículo 1. E diz assim, aleluia, é bom cantar louvores ao nosso Deus. É certo e agradável louvá-lo. Salmo 147, 1. Legal, né? Então agora vamos orar. Feche seus olhos, vamos concentrar lá no nosso Deus. Senhor Deus, Pai, muito obrigado por mais um dia, por mais uma lição, porque a gente está aprendendo mais de Ti e de como a gente tem que viver. Que a nossa vida possa ser um louvor a Ti, Deus. Que a gente possa demonstrar o Seu amor e viver com o exemplo de Jesus Cristo. Nos ajuda, Pai, a sempre ser um louvor para o Seu nome. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Então vamos lá para nossas atividades e semana que vem tem uma nova lição. Tchau, tchau, turminha! É hora da atividade! E aí, turminha? Que vocês acharam dessa história de Paulo e Silas na prisão? A nossa atividade tem tudo a ver com isso. Vamos para os materiais. Vocês vão precisar de um novelo de lã ou barbante, uma fita grossa, um lápis para ajudar a fazer uns furos num papel e tesoura, de preferência sem ponta. Essa aqui tá muito grande. Cuidado, hein? E eu vou precisar que vocês também imprimam o desenho que está no PDF de atividades dessa semana. Esse desenho aqui, ó, que tem Paulo e Silas e tem essas bolinhas aqui, tá bom? Primeira coisa que vocês vão fazer é colorir o desenho. E aí vocês podem colorir do jeito que vocês quiserem, tá? Com giz de cera, com lápis de cor, com tinta. Depois de colorir, é que vocês vão fazer o passo a passo que eu vou ensinar agora, tá bom? É muito fácil, gente. Tá vendo essas bolinhas? A gente vai fazer as prisões. Para isso, você vai usar o seu lápis com a ponta bem fininha ou um furador para furar as bolinhas aqui, onde a gente vai passar o barbante. Então faz assim, ó. Segura o papel, ó. Pega a pontinha do lápis e fura. Tudo furadinho aqui, né? Em cima e embaixo. Vai pegar um novelo de lã e vai passando a... Vamos começar aqui por baixo, ó, por trás, pra poder passar facilmente. Ó, tá vendo? Eu já fiz a primeira barra. Aí aqui atrás, a gente passa aqui do lado pra pegar aqui na frente de novo. E puxa a linha, tá bom? E aí vamos puxando. Que legal, a gente fez as grades da prisão. Agora, pra encerrar, a gente vai pegar essa pontinha, vai cortar aqui, e aí a gente dá um nozinho.
E aqui está a nossa atividade concluída. Paulo e Silas na prisão. Olha que legal que ficou? Façam aí na casa de vocês. Marquem o Instagram na turminha da casa pra gente ver o trabalhinho de vocês, tá bom? Um beijo. Até a próxima. Vamos cantar. Oi, turminha. Eu sou a Amanda. Vamos louvar? Na descrição desse vídeo, você encontra o link para o download das atividades da semana. Ou você pode entrar no nosso site, acasadarrocha.com.br. E é só imprimir e se divertir! Até mais, turminha!